Dona Celestina, eu já esquentei aqui minha comida, agora eu vou almoçar, tá bom? Sim, minha filha. E os patrões já almoçaram já? Não sei se já almoçaram, eu sei que eu vou almoçar. E a senhora não vai precisar de nada não, né? Porque... Não, mas e o meu filho? Não, não sei. E a dona Cátia também não sei. Só vi a senhora aqui na casa, então eu vou almoçar. Vem cá, meu bem, você terminou o serviço Já lá? terminei, dona Celestina. Todo o serviço Assim, já. eu tô procurando aqui um negócio, sabe? Você não sabe onde foi que Kátia colocou aqueles temperinhos, sabe? Aquele que bota em salada, essas coisas Sim. todas. Menina, eu tô olhando aqui. Nem mistura tem. Eu não sei o que é que eles fazem com o dinheiro, A viu? senhora não tem nadinha para fazer, dona Celestina? Não, não tenho nada, meu bem. Sim, mas esse negócio branco aí do seu prato é o quê mesmo? Isso aqui é coco. Ave Maria. Sim, a senhora nunca viu, não? Coco na salada? Não, meu bem, Ah, nunca. pois eu como até manga com comida, sabe? Banana. Ai, vocês têm um gosto assim muito estranho, muito diferente. Eu mesmo nunca vi, nem gosto. Pois é, eu tenho que terminar aqui porque eu tenho que voltar pro serviço, tá bom? Depois nós conversa. Olha, menino, olhando pro teu prato, Deus benzo, tá? Você gosta muito de comer, come bem. Eu Obrigada, não obrigada, consigo. viu? Que Deus também multiplique aí para a senhora. Eu, hein? Ela tá de olhar no meu prato. Eu acho que ela tá doidinha para pedir alguma coisa. Tal mãe, tal filha. Menina, eu voltei. Assim, tu não quer me dar um pouquinho dessa salada, não? Sabe? Me deu tanta vontade aí de ver você É comer. sério, dona Celestina? É assim, tá tão bonito. Não, então, isso aqui eu trouxe de casa, essa salada. E eu já comi, não tem como eu dividir, não, porque eu já coloquei na minha boca. Ah, pensei que tinha outra separada. Obrigada assim mesmo. De nada. Era só o que me faltava. Até ela quer a minha comida agora.